turns the negativity into positivity. Ela transforma a negatividade em positividade. He turns conflict into peace. Ela transforma o conflito para paz. So shall we first meditate and then we will talk more? Então, vamos deixar primeiro e depois ele fala um pouquinho mais? Não, eu sempre falo, I don't talk at all. Então, eu não falo muito. Ele explica? Se eu não falar muito, você vai continuar aqui? Como é que você está olhando para você? Se você está em silêncio, só ficar olhando para você. I cannot say a word. E não falar uma palavra. Will you still be here? Vai continuar aqui ainda? How many of you will still be here? Quantos de vocês ainda continuarão aqui? Ok. How many of you will not be here? Quantos de vocês não estariam aqui? Não irão embora? Some of you are not raising hand for more. Vocês não estão levantando a mão para nenhum dos dois. Tell me again. How many of you would not like to be here simply sitting quiet? Quantos de vocês não gostariam de estar aqui só sentados em silêncio? Então, levanta a mão. Sim. Claro. Sim. A gente precisa falar um pouquinho, né? Sim, there is another deeper dimension. Verdade. Veja, tem uma dimensão mais profunda para a vida. The universe is connected from this deeper dimension. O universo está conectado a partir dessa dimensão mais profunda. There are four levels of speech. Tem quatro camadas, quatro níveis de fala. The one which you use with words is the fourth one. Aquele que a gente usa com as palavras é o quarto. The third one is no need of words, but you convey much more subtly. Você não precisa das palavras, você passa muito mais pelo nível do sentimento, mais sutil. If you have a small dog at home, se você tiver um cachorrinho em casa, you talk to dog, you convey to dog only from the feeling level. Você fala com o cachorro, com ele só a partir do sentimento. They understand very few words, but not the words they understand. Eles entendem só poucas palavras, não todos. Não, e tem dogs que usam less than a dozen words. Eles menos entendem de uma dúzia de palavras. But the message gets conveyed much more in a certain manner. Mas a mensagem é passada muito mais de uma maneira mais sutil. And this one more level which doesn't even require any language. Tem mais um nível que não requer nenhum tipo de linguagem. The second level of communication. O segundo nível de comunicação. We have the capability. A gente pode explorar quando a gente entra profundamente no silêncio. Eu não vou falar para vocês ainda sobre o primeiro nível. É algo que vai ainda além. Mas agora. Let us say a word. Sit straight. Vamos falar uma palavra assim que estão as portas certas. And see a letter. How long could you say this? Quanto tempo você conseguiu dizer isso? Only as long as the breath. Apenas o tempo que existia a respiração. Now let us say the same word without using the breath. Essa palavra totally said that your mind becomes the word.
torna essa palavra. And the word is all singular consciousness. E a palavra se dissolve nessa consciência. Apenas existe espaço. That is the source of all creativity. Essa é a fonte de toda a criatividade. Source of intuition. Fonte da intuição. Source of life as such. Fonte da vida. Meditation is an interaction. Meditação é uma interação desse espaço. So let us sit straight and fast and straight on it. Então vamos sentar com as costas retas, vamos só sentir as nossas mãos. Esse também. Sai, sai. Vamos lá, para o outro. Have you seen dogs when they get dirty? Can you get them? Já viu os cachorros quando eles ficam sujos? Eles ficam sacudindo. We get dirty when we carry on. A gente fica sujo, mas a gente continua. Dogs, dogs. Os cachorros não. They just shake. Eles sacodem. Segue para frente. Right? Não é? Pode ser para frente. Não é? Certo? Right? Shake your head. Shake your hands. Põe a cabeça, as mãos. Our body has billions of cells. Nosso corpo tem bilhões de células. Let us energize these cells by the sound Om. Vamos energizar essas células com o som Om. Om means peace. Om significa paz e amor. So let's take a deep breath in. Vamos tomar uma respiração profunda.